Bit Kings. É isso aí, mano. Agora eu vou te liberar. Yeah, yeah, yeah! I'm gonna
E aí, jornadas? 1, 2, 3. Slave, você vem. Esse vídeo, dê um like lá no Facebook, na nossa fanpage, certo? Se inscreva no nosso canal no YouTube, siga a gente no Instagram. E é isso aí, porque a vida não para, o Mike não para, e vocês também? Não!